Fala galera do Flusão, estamos de volta com novas notícias do nosso tricolor. Já deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para ficar por dentro de tudo que acontece no tricolor das Laranjeiras. É galera, David Duarte chegou e mal jogou. O Bahia já finalizou a contratação do zagueiro, que foi do Fluminense para o Bahia por empréstimo com opção de compra. Inclusive, o zagueiro já está lá em Salvador e já está já pronto para defender o tricolor baiano. E aí, galera, o que que você achou? Será que a gente perdeu muito ou não? Era um momento? Deixa sua opinião aqui nos comentários. Canal Sou Tricolor, o seu canal sobre o Fluminense no YouTube.